Olá malta e sejam todos bem-vindos ao curso de AutoCAD para arquitetos cá no YouTube com direito a um certificado no final do curso. Neste curso você aprenderá passo a passo com o AutoCAD todas as ferramentas necessárias para a elaboração de um projeto de arquitetura, sem ter de depender da versão do AutoCAD ou de outros programas. Se tu pretendes receber o seu certificado após este curso, é somente baixar o nosso vídeo aqui no YouTube com o título Como Receber o Seu Certificado de AutoCAD na AudioArt 3D Channel. Neste vídeo, nós explicamos passo a passo como tu podes fazer para receber o seu certificado após esta formação profissional. Lembrando que esta formação tem o patrocínio da Abameu Construtora, uma empresa de construção, dando a você o conhecimento devido para a sua entrada no mercado de trabalho. Olá malta, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam todos bem e sejam todos bem-vindos a mais um tutorial com Áureo Loureiro, Cana Áureo Art 3D Channel. Então malta, neste tutorial nós vamos dar continuidade à nossa planta de implantação e vamos finalizar a mesma. Então agora vou clicar em Enter, um clique aqui, vou habilitar a ferramenta Ortho Mode e vou arrastar para este lado, Enter, um clique aqui e já está, Enter, ok, Enter, clica e clica e já está. E agora eu vou clicar em Enter e aqui eu vou clicar TR, duplo Enter. Já está. Novamente aqui, eu vou digitalizar um 53 Enter um clique e vou arrastar Enter e vou clicar aqui e mandar aqui. Agora eu vou clicar em Enter, um clique aqui Enter, um clique aqui e outro aqui. Vou até clicar em Ctrl Z, Enter, ok. E aqui, Enter. E já está. Enter.
E ali enter novamente. E enter, já está. Vou apagar esta linha. Ali enter. Um clique aqui e outro aqui, agora TR, duplo enter e já está. L enter e já está. Duplo enter e já está. Vou apagar até esta linha aqui. Vou arrastar até aqui. L enter, um clique. Enter, um clique aqui e outro, novamente enter para voltar no mesmo comando e tá ok. Agora vamos clicar em vou selecionar esta linha e esta, e esta, e esta, e vou colocar um traço verde forte. Uma cor mais forte, e aqui um verde mais fraquinho. Como também vou aplicar um traço de 0,30. Pois isso está numa elevação. Vou clicar em H Enter. E vou colocando jardim em tudo. E já está. Vou clicar em ESC ou saiu tudo. Vou clicar aqui em Enter. Vou preencher por partes. ESC e já está. H Enter. E ESC novamente, H Enter, vou selecionar, colocar um traço de 0,30, H Enter. E já está.
Então, malta, como vocês podem ver, já aplicou aqui o material. Vou até aplicar mesmo a mesma cor. Aqui para o. É o nosso jardim, fazer simplesmente a diferença nas elevações e já está aí para a gente. Vou copiar, Ctrl C e vou Ctrl V. Ctrl V, dois cliques, ok. Vou eliminar isto. Escrever lavandaria e agora RO Enter e já está. CO Enter e arrasta para cima. E vou escrever sala de mensagem. RO Enter e rotacionou. CO Enter. Desabilitar aqui. Vou escrever aqui pátio M Enter e já está. Ctrl C. Ctrl V e aqui jardim para lazer e já está. Ctrl C, vou copiar esses arbustos com Ctrl V. Vou colocar mais alguns arbustos aqui. E Ctrl V. E aqui e já está. Agora vou selecionar estes três, Ctrl C, Ctrl V,
Eu vou colocá-las aqui mesmo. E já está. Novamente aqui. E já está. Agora eu vou selecionar Ctrl C e aqui Ctrl V. E novamente. Ctrl C, CO, copiar. E já está. Vou clicar em ESC. E vou agora, pessoal, atualizar aquilo que eu já fiz aqui dentro do meu AutoCAD, lembrando que você vai sempre atualizando à medida que você vai realizando o teu projeto arquitetónico. Então, pessoal, o que é que a gente vai fazer agora? Eu vou selecionar isto, vou até diminuir aqui a espessura do nosso gramado, ok, e vou colocar uma cor um pouquinho mais clarinha. Ok, e vou clicar em ESC para dar uma estrutura de gramado mais radiante, porque a espessura da madeira não pode ser igual à espessura do gramado. Então vou clicar aqui novamente. Ok, e já está. E aqui vou fazer a mesma coisa. E vou pintar. E já está. Aqui também vou mudar a cor. E já está. A espessura vou baixar mais e já está. Agora eu vou clicar em TR, duplo Enter e apagar aqui, porque aqui vai ser a passagem da nossa garagem, então não vai ter grama. Vou diminuir. E já está. E vou aplicar. E temos aqui o nosso gramado feito aí. Vou clicar agora em H Enter. Vou vir aqui em Core. Antes disso, vou
clicar aqui. Vou escolher uma textura para aplicar. Ok, vou aplicar concreto. E vou ver a espessura. E vou aplicando. E a gente vai vendo. Vou até baixar, vou aplicar 0.001 e já está. Esc para desabilitar o comando. Vou clicar em H, Enter novamente e vou aplicar aqui e aqui concreto. E já está. Agora eu vou clicar em atualizar para salvar. E já está. Vou clicar em H Enter novamente. Eu vou vir aqui. Aqui. E vou aplicar. E vou diminuindo. E já está. Agora eu vou selecionar e aplicar a cor. E já está. Então, aqui a gente tem a nossa implantação. Vou até copiar aqui, Closet, Ctrl C e vou vir aqui, Ctrl V. Aqui temos o Closet do nosso lavabo e já está. Aqui a cor, o layer vai ter de ser o layer com eixos. A cor vamos mudar para vermelho. Esc, vou selecionar novamente e vou clicar em PR, Enter. E aqui eu vou aplicar a espessura. A linha já está bem definida. 0,2, Enter. E temos a linha tracejada. Ok. E já está. Vou até clicar em H Enter e vou aplicar aqui e já está. Esc. E vou atualizar. Para salvar. Agora eu vou copiar este mobiliado. Ctrl C e vou vir aqui Ctrl V. Vou copiar novamente. Ctrl C e vou vir aqui, Ctrl V, vou selecionar e apagar este e agora vou arrastar
Vou clicar em CO Enter, fazer um copy. Ok, a gente vai ter um kitnet cá fora, deste jeito. Ok. E aqui, em que está jardim para lazer, vou colocar jardim para criança. Ok, esses espaços que as crianças vão utilizar para poderem desenvolver as suas atividades. Esta parede vai chegar mesmo até aqui. Em consequência, esta vai chegar até aqui. Vou clicar em T, duplo Enter e vou apagar Ctrl C. R, duplo Enter. Ok, apaga o mesmo. Selecionou. Arrasta por aqui. Clicar em H Enter novamente. E vou aplicar. E vou também trocar a cor e ESC e já está. Agora vou atualizando. E também já está. Vou até remover, pessoal, esta água aqui. E criar a escadaria. Vou clicar aqui. E vou fazer um join. J. Enter. E agora vou clicar em Offset, Enter, 0.3, Enter. Antes disso, vou ver quanto tenho daqui para aqui. Então, agora eu vou fazer Enter, 0.30 e vou arrastando. Até aqui em baixo. E aqui vou ver quanto eu tenho. Tenho 29. Ok. Tenho 29. Mas isto é porque ele está numa curvatura, senão iria bater certinho aí para a gente. Alva Mil Construtora, sempre ao seu dispor.